Um misterioso vulcão de lava azul tem chamado a atenção de pessoas de todos os lugares do mundo. As incríveis imagens do complexo vulcânico em erupção são simplesmente impressionantes. Fica até difícil acreditar que sejam reais. Mas antes de começar esse vídeo, se por um acaso é a sua primeira vez aqui no canal, já se inscreve, porque tem vídeos novos toda semana. Então, se já se inscreveu, vamos pro vídeo. Conhecida mundialmente por suas praias paradisíacas, a Indonésia é um país insular localizado entre a Ásia e a Oceania, composta por 17.500 ilhas. Ela possui 251 milhões de habitantes. Sua capital, Jakarta, é a principal cidade e abriga 18,2 milhões de pessoas. O vulcão Kawah-Ijen, localizado na província de Java Oriental, na região de Kalianiar, na Indonésia, seu complexo vulcânico se estende por 22 quilômetros, 361 metros de largura e 200 metros de profundidade, e 2.400 metros de altura. A região é localizada próxima às ilhas sobre o Anel de Fogo do Pacífico. É uma das áreas de maior atividade sísmica do planeta. O local tem sido destino de viagem de vários turistas, das mais diversas regiões do planeta que viajam milhares de quilômetros para conhecer a famosa lava azul. Cada vulcão produz uma lava única, ou seja, há uma diferença entre as lavas, mesmo as que são igualmente laranjas. O Kawah é o único vulcão conhecido a despejar um incrível lava azul. Porém, até certo ponto, nada de diferente existe entre esses e os demais. Mesmo no caso do surpreendente vulcão indonésio, o magma que chega à superfície possui aspectos bem comuns, pois a alteração na coloração só acontece mais tarde, quando a substância já está localizada na superfície. Só é possível perceber a incrível cor azul do magma quando o Sol começa a desaparecer. É durante este período que o local começa a se tornar uma grande atração. Com a redução da claridade, as cores azul neon da lava derramada pelo vulcão se tornam um espetáculo único. A coloração peculiar de sua lava é explicada pelo acúmulo de enxofre em seu interior. Juntamente com outros componentes da rocha derretida, essa substância é expelida. Graças à sua queima, a encantadora cor azul é provocada. Segundo especialistas, este tom reflete a mais energética de todas as reações. As imagens foram feitas pelo fotógrafo Olivier e seu amigo Regis, que visitaram o vulcão várias vezes para registrar este fenômeno natural surpreendente. Uma reportagem do portal americano revelou que a cor diferente na lava é resultado de gases vulcânicos, que resultam em uma condensação de enxofre derretido. Esse enxofre, que é comum na cor vermelha, quando derretido, derrama-se lentamente a partir das extremidades no chão, ficando azul enquanto esfria. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! No meio tempo que Oliver e Regis ficaram na Indonésia estudando vulcão, além de fotos, produziram também um documentário sobre o vulcão e as noites que passaram analisando. O documentário fala, além da lava azul, sobre os trabalhadores das minas de enxofre que precisam conviver constantemente com as chamas tóxicas. O documentário sobre o vulcão ainda não está disponível, mas o fotógrafo publicou uma prévia do trabalho em vídeo que pode ser vista em seu site oficial. E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, então deixe seu joinha. E você que é novo, se inscreva aqui embaixo no canal, porque tem vídeos novos toda semana. E se você tiver mais algum tempinho, assista algum outro vídeo aqui do canal ou aguarde o próximo. Então, vamos ficando por aqui e nos vemos na próxima. Tchau!